de diferentes tópicos no capindilante, corticos en que nos los permite reacção riba e parte de criminalidade, prevenção de saque e diferentes aspectos no capindilante. E tem agora que riba papel com o senhor Charles Cooper, que era reaccionar? Bom, o corticos, maneira, para mim, por acaba, o qual me permite, me quer com mais visibilidade de polícia, de barrio, não. Algo seguro também, lo ajuda, e controle social também, que lo ajuda, e seguro, é mais a parte de inteligência mais importante, para nós entrar, de parte de polícia e de uma tour e equipe, e a missa Tulsa, com a mestre, para não por combater a parte repressiva, e uma mais a parte preventiva, me quer que a parte é nos mestre, vai na papia, habe um diálogo nacional, rive parte di ban ampia edad di afari edad ban ampia e candidati di ora nan kubota na skol no ste kere kubo mese be ampia sei te un dialogo nacional pasile bokita mucha fecaia i dota nan ku mas edukasyon tambe den e parte aki Jo Hernandez Lo mi to mas contente por escucha sino Cooper nesta aceta e parte di inteligencia da masa importante mes con lo che mi bisa vuori capo fei di sei ta importante po por compartir po po combati a criminalità Lo que me quer dizer aqui, no momento aqui está com bom mestre restabelecer o FDC. No momento aqui, por aí, do povo de Corsol, nós no FDC não está funcionando. E mesmo tanto que o FDC não está funcionando, nós não seguimos com a nossa Seguridade Nacional está na peliga. Está pensando em nossa visa. No governo novo que vem aqui, mestre restabelecer o FDC, Passina nos põe a tranquilidade riba isla aqui, riba barranca aqui, da sua nossa ueta, nem momento aqui, pueblo, que ora vai riba caia, ora vai sair riba caia, que ora vai vir em casa, nos turta drei, dois, três ronchi, promete que não siga nos casos. Então, o governo é um responsável para a segurança de cidadão. Então, o governo, neste compromisso, para educar a segurança que o povo de Corsol merece. Senhor Luiz, você tem flor? Sim. Um dia mais, me estou triste, porque aparentemente nós todos temos um problema. O problema está começando em uma família que ainda não tem, a família não está funcionando. Então, é uma família desfuncional. Como trator social, bota papel com o docente sabe que a gente tem um problema socioemocional, social emocional. Nós estamos começando um programa agora aqui para pôr a tata não compreender o valor de não den vida de nayunan e mama nan no po handle yo amba nan kona yege den puberty de adolescencia que me aceito un je promé costa tata nan mi se comisa responsabilizar nan mes lego mai pagamento de alimentación bo presencia bo atención den vida de boyu e cosa ita uno de dos mi que ayuda señora na señora na se brua VDC Veiligheidsdienst, com criminele inlichtingendienst. Laat me u daarop, senhor Hernandez. Maar dan op broeie kozen. Veiligheidsdienst dat de Seguridad Nacional, en de criminele inlichtingendienst, com observatieteams, dat de que criminaliteit den caia. Por favor, separe con el feoto. Senhor Hernandez, dat is een normale impression. No, aquí no hay otro parlamento. Sala de reunión. Senhor Sota. Bom, me te quere... Da verdade, Veiligheidsdienst Curaçao tem nada a ver com o CID, com o nosso criminele inlichtingendienst. Pero maneira para poder estar trobe pueblo de Curaçao, a trobe ataque, screening, um lei, por certo, com pura pura anan que traga agora aqui, para já webs aqui, para se lhe dar parlamento ilegal, de maneira que ele aguardo assim em um famoso hotel, pouco semana passada, 10 de setembro, nombrando presidente de parlamento novo, com vice-presidente de parlamento novo, fora de regra, não, em todo caso, de nosso parlamento. Mas sabe que é a realidade? Dia 19 de outubro, agora, a tinha palavra. E o Bosco que está representando o povo dignamente, de maneira que a Abo tenha verdade, concentração, de lo qual, pelo último 20 anos, não aguardo atender. Cupo de trabalho, educação, Plan Nacional para Desarrollar Barrio, resolviendo problemas nan, de los barrios de Corsol, creciendo estabilidad social, económico que podemos ser. Gracias, señor Scott. Bob. Una pregunta que me tiene para tu líder político. Si no estás de acuerdo con llegue el momento para venir con reforma de nacimiento de campaña político en Corsol, y de cuadro de seis, si no estás de acuerdo también para venir con ley que regula financiamiento de campaña nan, político. Ah, bingo, regla. Ok, vamos a comprender la que nos comisa e via aquí con el señor Alex Rosado.
Sí, partido país está de acuerdo con el leinan que tiene actualmente no está suficiente. Para sobra el leinan manera está actual, no se repara que gente tan poderoso nacen por tuma un gobierno totalmente regente. Y está ese a pasa con gabinete Schotte, caminda botamira con algún financiador grande a tuma intergobernación regente. Que me se viene cambio nan, de financiamiento de campaña, a mí ta quiere de un de cosas que nos me se hace, ta pone un suma máximo, camina nos ta visa, que ahora bo pasa, ahora bo haña, es suma y, la que nos pone 25 mil eldo, por ejemplo, anterior bo me ser de divulgar, ta de quién, of ta de qua instancia bañé. En todo caso, me se bien más transparencia, me se bien más na living de ley de financiamiento de partido nan pa sobra e por pone bo gobernación den peligar. Mas adanqui, señora Emily de Jongelaje. Sí, bom, mi te quere tin ley cava, pero porta e nota suficiente, pero no se obete cava, último eleccionan y no se ripara, ora nos papi de ley de screening, un de motivo nan, a core que yunan di terra responsable, tapa motivo que por ejemplo no quiera pasar screening y pa aquí como no que pasa screening pasó bo saco bo no ta pase me gremos pues trabe cas te ave me gremos a ganar tres casos de corte te ave te na cas a cual letra que no sa información o que te bancarrota por turnan director na mas trabe cas pasó ti otro meta o a cual letra que me invita quiere no se me esté vinculeina anto banca mostre pueblo Kiko asoso de anto kiko bo trabajasi ahora kiko nos tiene chance Dios mi taquere sigur sigur usted mi ley nan pa financiamiento pero pueblo no este sasi kiko tiene actuando ahora bo papi 16 años con 20 años bo so turta tan junto bo de gobernación de par señora me se dan que favor reacción señor Anthony Godet el ley te acaba y ma a extraño de con e no hacer decreta ainda que menos salta un abrupto a disolver parlamento sin tener cuenta con la ley ya existente. Y no se mira con algún partido a entregar un relato anual que viene tanto vive la ley, que de práctica hace otra cosa. No se quiere que la ley no merece decretar para medir un lance beslecht. Entonces, tiene que nos vamos a vivir de la próxima elección para nos stop o exceso que tenemos que de placa no, para nos estar de un origen. Entonces van a una pobreza espantosa de barrio y de casa de nuestro país y hacen esa copia, nuestro proyecto de entregar paquetes de comestibles y de casa para que se parte para llegar a la casa de familia que nos da la pobreza. Y nos escoge como partido Frente Obrero, que no va a ir a placa de campaña, pero van sí directamente de necesidad y no solamente durante la elección. Muchas gracias, señor Charles Cooper. Bom, a medida que recu transparência sempre para o povo tá bom, que me ande elei segura resultado em eleição aqui quando é suficiente, pois vamos para o AC. O que passa? Caminha com o partido par a usar a segura e parte de frente civil, toque para burla de elei aqui, para assim e não engasenga e banda não, e não comerciante não, hasta um planta outro de televisão, a rainha chamada de Joel da Silva Góis, camina que está pretendendo que você é planta de televisão aí, se não passa certo propaganda de frente civil e aí abandona partido par para meio de Panvina Sicília está reservando a rádio mas é assunto aqui é um par camina para mirar com frente civil está aparecendo que me indica outra palavra ele é mestre Bini pois ele tem buraco agora aqui ela prova que ele é partido par a bula de ele aqui Senhor Hernández, está bom turno. Bom, eu quero saber, como é que eu estou, dia de mídia de correção, rádio, televisão, com todo o partido, quanto sangue na gente tem campanha aqui, então há bom mês, como povo, bom mês não há nada a fazer coisa aqui. Se eu estou, quanto sangue vai? Milhões, que agora a gente tem campanha aqui, então o povo de correção um mês, a queda sofre, a queda de deterioro. Mas nós, de Partido Democrata Laboral, nós sim temos campanha, que a mídia não está segura. Agora nós lançamos a gente, agora nós podemos ter governo, nós temos que pagar a favor na nenhuma instância, na nenhuma gente. Passou agora um partido, está marrando instância, não gente, povo, e não pode votar, e não pode trapar, e tem que trapar, pessoa que não é 100. Pensei, Partido Democrático, vou para o veta claramente,
con nos, no hay una campaña grande manera de otra, pero sí nos hace, nos ha informado, canando de embargo, mostrando aquí que nos programa de acción está, para Pablo está y ahora, para aquí que el Partido Democrata para pe. La PCI, Partido Democrata, puede estar tranquilo y no está, con nos tiene que pagar favor en la New England. Señor Ruiz. Nosso partido com menos problema, nós cata mais seco com o Martini. O qual está sucedendo? Que nosso instituto foi nos fundação um sistema que o povo está contribuindo. Um sistema cooperativo, o povo está sócio. Bota com o flané, bota com o peixe, nós não está regalando nada, bota sim de estar responsável e bota sim de cumprir com o partido, manebo por, de forma que o por. Então, gente, não está cana bem arriba. Ora, mi campagna che già acaba messa di incare di 25 per 30 milioni na tu cos, junto a questo compromesso di politico, na papai qua siento, che mi sento, non mi incluo di un budget di campagna, allora mi chiede in conclusione che un coso più triste, con un gruppo di fatto venderei di vince, con un commerciante, un banchetto, se il budget acaba, un paio di 500 florini, per te saca 30 milioni, 20 milioni, 10 milioni, per propaganda nan Xuxi e 40 nan Xuxi, nami. Un coso incredibile, vergonzoso, allora non ti avvisavo che il paese non ti insegna. E poi si chiama ricchissimo, lo quale ti passa da che bene in stanza mal ripartito. Ti sei da tre criminali. Signor Scotta? Ho visto che era la pregunta da Vadatà come se abbiamo una riforma contro la campagna. Sì, mi sembra una lei contro la campagna. E stanco non ha partecipato in contienda elettorale, non per pretendere di riba nessuna campagna contro New Ende. Sì, mi sembra una lei e non esiste oggi. E lei con partido na político está financiando mas lance for ordem financeira finance política grupera ainda existe movimento futuro com sua o único partido com entregar seu yar verslag 27 de abril de 2022 publicamente e ao emitir também carta de nosso banco que está financiando via de loan caminha com nossa visa bridging of fundraising activities in connection with upcoming election and nosso repayment da baita de 3 anos na maneira que nossa organizar fundraising atrobe uma eleição não planeada, uma eleição que não tumba governo para não dar aumento a nossa renda de situação de campanha eleitoral que está direito autônomo de nosso governo, pero nós está transparente e é único aqui na ANAN com apresentar a sua IARFES lá. Ok, me terminando, eu não incidei, você tem qualquer reação, senhor Antônio Godete? Bom, vamos pôr uma clarificação, sim, não quando não atumbe o governo, o senhor Scotto mesmo atumbe o governo e dissolver o parlamento. E lá nos clarificar com nós, para não mal informar. Mas o ponto está para clarificar com os NAN, para não vai tratar com os NAN que não passar a verdade. Senhor Helmin Luiz? Sim. Aileen, uma lei está mais importante, está mais lei, sim. Mas sempre tem maneira para bypass. Pessoas que têm lei de morte, etc. Mas sempre sabem inventar sistema para burla de lei. Não está querendo começar a regulação, mas um dia mais, a minha vista, depois de cada eleição, pública quem a subsidiado, quem a financiado. Me com a campanha americana, semana, 12 semanas depois da eleição, todo candidato presidencial de publicar 4 companhias que a financiaram, claro. Tem muito perto, senhor Scotto, está aqui a reação ainda? Bom, me daquele o qual, senhor Godet, me segurate, a tumba governo passou a que de uma maneira extraordinária, 2 assentos fora e 2 partidos, vai com a perda de maioria, e verdade, depois, a llama eleição antecipada, com um direito autônomo, que o governo tem, e que o Hopi não é lei, que passou na que Renanda Badabai forma um governo, com uma maioria de 10-1, mas na pleite, mesmo dia aí, depois na logra vira 10-2 back, finalmente, pero tumbando un gobierno, quitando en mayoría a vos coge 27 de agosto de 2010. Tapese el día 19 de octubre ahora aquí, masalmente sale y vota, pesando en todo caso de una transparencia, de manera posanueta, MFK es el único partido que cumple que ley de financian grupé, política grupé. Tiene gente sin tal que tiene que no ni sabe que tiene una ley vigente ando que botín que cumple con él. E sa che ti stanno da pidi per voto dia 19 di ottobre. Ma se anche per la reazione non stiamo incagliando segnale con noi, stiamo arrivando all'ultima etapa di nostro programma, nostro foro di Avenoci, noi stiamo un minuto cenni, per tu, e se non che tu mi despedito ora qui, non sto cominciando, non so fare break per me. Ok, non stavamo un break per me, ci si girato, non sto vinto una despedita.